Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 349 de hoje, sábado 8 de dezembro de 2007. Dia de Nossa Senhora da Conceição, para quem acredita, né? Vamos às manchetes. Cerca de 130 mil pessoas em todo o Brasil estavam inscritas para o concurso Polícia Rodoviária Federal. Gabarito à venda por R$40 mil. Da Barra ao Centro pelo Mar. Você vai saber a respeito de uma lancha testada na ligação entre a Barra da Tijuca e o centro do Rio de Janeiro. Na página 21 de O Dia, confira a tabela com os concursos que serão abertos no ano que vem. Governo abre 33 mil vagas. Na coluna do servidor do dia, prefeitura irá financiar computador. Sem desconto, vetado e TVA menor para carros flex. The Police Sting no Rio. Essa notícia está na página 3 do dia e no caderno de mulher. Osso duro de roer nas cadeias. A tropa de elite dos presídios. No caderno Automania de O Dia, um japonês bem radical. Você vai saber a respeito do Subaru XRX STI. Ah, e não se esqueça que a promoção para o Jornal Dia é o selo número 7, tá certo? E não se esqueça da promoção O Dia da Mais Sabor Cereirão. Garanta a sua, curta as férias. Churrasqueira desmontável, fácil de guardar e regulável em 3 alturas. Começa amanhã, juntando 10 selos, pagando R$14,90, você receberá uma churrasqueira, tá certo? Vamos ao restante dos anúncios e em seguida a piadinha e depois as notícias. Pra você, o Jornal André Amorim. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar pra você. O Jornal O Dia de hoje custa R$1. Isso mesmo, R$1 de segunda a sábado. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Promoção Baralho do Jornal O Dia. Juntando 7 selos, você ganha um baralho. Colecione! Promoção Baralho do Jornal Dia. No seu jornal, O Dia, evoluindo para você. Confira as ofertas das Casas Bahia no seu jornal Dia. Cada promoção das Casas Bahia, que é uma beleza. Casas Bahia, dedicação total a você. www.casasbahia.com.br www.casasbahia.com.br Casas Bahia, dedicação total a você. Piadinha. O time de futebol acabava de terminar o treino quando um peru entrou em campo com grande pompa. Eu quero me candidatar para uma vaga no time, disse o peru para o treinador. Perplexos, os jogadores assistiram a ave receber passe atrás de passe, passear pela defesa e marcar. Depois de 30 minutos, o treinador estava satisfeito e disse assim: você é excelente, disse ele. Assine um contrato com o nosso time e ganhará um bônus enorme. Esqueça o bônus, disse o peru. Eu só quero saber se a temporada vai até depois do Natal. As notícias, por favor. Eita. Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia.
Confira a tabela com os concursos que serão abertos no ano que vem na página 21 de O Dia. Governo abre 33 mil vagas. Do total de contratados, 9.900 vão ser chamados até meados de 2009 pela União para trabalhar. O objetivo é substituir funcionários terceirizados. Cerca de 130 mil pessoas em todo o Brasil estavam inscritas para o concurso. Polícia Rodoviária Federal. Gabarito à venda por R$40 mil. Homem foi preso na Baixada. Prova que aconteceria amanhã é suspensa. Da Barra ao Centro, pelo mar. Uma lancha com capacidade para 240 passageiros será testada na ligação entre a Barra da Tijuca e o centro do Rio, pelo mar. O modelo de ferryboat italiano deve percorrer o trajeto em aproximadamente 40 minutos. Ideia é avaliar também viagens até Niterói e Angra dos Reis. The Police. No caderno de Mulher e na página 3 do Dia, Sting, no Rio. Líder do grupo atraiu todos os olhares no Copacabana Palace. Veja esquema para o show de hoje no Maracanã, na página 3 e no caderno de Mulher no seu jornal O Dia. O esquema provavelmente deve estar na página 3 do Dia, né? Mas enfim. Na coluna do servidor de O Dia, Prefeitura irá financiar computador. PrevRio deve reabrir linha de crédito em fevereiro. Máquinas serão mais modernas, segundo evolução tecnológica. Sem desconto, vetado IPVA menor para carros flex. Sérgio Cabral Filho avisou que não vai aprovar projeto da Alerj que dá desconto de IPVA para carro bicombustível. Inclusive, segundo ele, essa lei é inconstitucional e quem cabe aprovar essa lei é a União, quer dizer, é o Presidente da República. Né? Essa lei não é de competência do governador, e sim da Presidência da República, tá certo? A tropa de elite dos presídios. A Secretaria de Administração Penitenciária tem sua tropa de elite. Ontem, 45 aspiras ingressaram no grupamento de intervenções táticas. No curso, eles foram submetidos a táticas de guerra para enfrentar situações de risco em presídios. Formatura teve simulação com fumaça. Caça-níqueis. Polícia Federal desarticula a máfia ligada ao bicheiro turcão. Salgueiro reage contra advogado de ex-presidente da Mangueira. No caderno Automania de O Dia, 6.165 ofertas. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. No caderno Automania do Jornal O Dia, um japonês bem radical. O Subaru XRX STI nasceu nas pistas de rally e chega às ruas com um design renovado que fortalece ainda mais sua vocação de espírito esportivo. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 349 de hoje, sábado 8 de dezembro de 2007. Fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser, com a edição 350. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fique agora com um pedacinho da música da banda The Police, que vai fazer show no Maracanã, hoje, de noite. Com a música Message in a Bottle.